Agora um assunto muito factual, meu querido Emílio Surita. Um hard news, diretamente. Hard news, Porto Feliz, nós temos um repórter agora que vai contar tudo sobre Elon Musk. Nosso querido Gustavo Ferrari, seja bem-vindo ao Pânico, querido Gustavo, trazendo as informações diretamente de Porto Feliz. Bom dia a vocês aí, todos que estão no estúdio do Pânico ao vivo, pelo canal da Jovem Pan, também ouvindo pelo rádio, pela internet, pelas plataformas digitais. Eu falo da Fazenda Boa Vista, localizada aqui no quilômetro 102 da rodovia Castelo Branco, sentido interior capital. Elon Musk, o bilionário sul-africano, está aqui ao lado do presidente Jair Bolsonaro, fazendo uma palestra para seletivos convidados e empresários do setor de tecnologia, anunciando aí pela Starlink, que é um braço da SpaceX, a sua empresa de tecnologia e de inovação digital, a possibilidade de 19 mil escolas na região amazônica, né, receberem a internet e fazerem a integração com sistema Wi-Fi, sistema 5G, que será anunciado nos próximos meses aqui no Brasil. Elon Musk chegou em São Roque, ele desceu no aeroporto Catarina, um aeroporto privado, né? E de lá para cá ele se deslocou por helicóptero. O presidente Jair Bolsonaro chegou por volta das 10h30, desceu, não cumprimentou a imprensa, mas cumprimentou os policiais militares que fazem a segurança aqui da Fazenda Boa Vista, do Hotel Fasano, né? É um hotel muito chique aqui no interior do estado de São Paulo, né? Aqui reside o governador Rodrigo Garcia, tem uma residência aqui na Fazenda Boa Vista, né? E o presidente Jair Bolsonaro, às 14 horas, fará uma coletiva de imprensa ao lado de Elon Musk para anunciar as novidades que foram debatidas nesta manhã de sexta-feira. Vocês aí no estúdio. Muito obrigado. As informações, as últimas informações, sim, a gente já tinha passado 14 horas aqui, provavelmente a Jovem Pan vai mostrar essa coletiva para você. Boa. Com o Elon Musk e o nosso Jair Messias Bolsonaro. E o lindo, tá, o lindo amorzão lá está também. Grande, Fábio amor. Faria. Obrigado, Gustavo Ferrari. Obrigado. O Gustavo vai continuar acompanhando lá.